Alô, alô, atendi. Ah, tu me tira a mão. Ali, tem hotel abindo na Dubai, ou Robin? Vai dar bem. A mãe não entende, vai dar nem. É, está bem. Eu estou em Dubai, eu vou ligar, é bem. Vou ligar depois como ele está. Sete ans. Yo, le balingala, pena bien. Ça va.